Para vocês aqui, subida da ponte do Puti Velho. Um veículo subiu aqui, quebrou um poste ali na frente e atravessou aqui, foi cair lá dentro do rio, rapaz. Incrível, mas isso aconteceu. Vou mostrar para vocês aqui um pouco do que está acontecendo aqui. Muitos curiosos, né? Aqui em cima da ponte do Puti Velho. Aqui onde o carro subiu. Subiu. Quebrando aqui as grades. Quebrou as grades. Bora lá, sai. As grades aqui, ó. Restante do carro aqui, ó. Restante do carro aqui, ó. Vidraças do carro. Quebrou. E caiu. Ali embaixo, ó. E aí, ó. Os bombeiros ali atrás, ali. Até agora não se sabe se o piloto morreu, faleceu, não se sabe. Se o motorista morreu. Então você sabe que ele está ali, caiu ali, ó. Ali está o bombeiro ali, tem uma canoa, né? E está aqui, né? Incrível, mas aconteceu isso aqui. Na estrada aqui que vai para Santa Maria da Codipe. Muita gente, muito curioso. Incrível. Subir. Isso foi uma coisa de cinema, viu? Como é que pode? Como pode? E atrapalhando agora o trânsito aqui, muita gente. Ele vinha nesse sentido aqui, Santa Maria, Puti Velho. E entra por aqui, sobe aqui nessa rampa, quebra os três postes ali em cima e cai dentro do rio Puti.